Estou aqui cuidando da abacateira aqui, ó. Já faz mais de um ano que está aqui plantado, né? Você que for ver esse vídeo aí, ó. Nunca arranca a árvore. Não destrua a natureza. Vamos plantar árvore, pessoal. Vamos cuidar do que Deus nos deixou. Tá bom? Não põe fogo no mato, na floresta. Porque você está matando os animais, está poluindo a água, o rio. Então vamos cuidar com amor e carinho. Tá bom, pessoal? Se for o vídeo aí, dá uma curtida aí, deixa uma mensagem. Aí, ó, em vez de Deus gosta que nós cuidamos do que Ele deixou para nós, a natureza. Então isso aqui é uma abacateira, ó, tem essa abacateira, tem que ir lá, já é mangueira, pra frente é mangueira. Então tô cuidando aqui todo dia aqui, quando não chove eu jogo água. Eu tô cuidando com amor e carinho, sabe? Então você também faz isso, tá bom? Aí perto da sua casa, se tiver uma árvore aí, que tiver aí, ó, alguém quer arrancar essa árvore, não deixa. Denuncia, não deixa arrancar a árvore. Não destrua o que Deus, né, plantou para nós cuidar. Tá bom, pessoal? Se aí não estiver chovendo aí, o dia que não estiver chovendo, joga água. Não deixa que a planta morre. Cuida do jardim, natureza, cuida aí dos animais, dos rios. Então tá cuidando, sempre cuidando aí, tá bom? É que eu peço pra vocês, tá? Eu sou contra alguém que destrua a natureza, eu sou a favor da vida, da natureza. Eu não gosto que a pessoa destrua a natureza, arranca a árvore, não gosto que as pessoas judiem os animais, judiem os pássaros, as pessoas poluem o rio, as águas. Eu sou contra a pessoa que faz maldade com a natureza. Sou a favor da vida, a favor do amor, né, que Deus nos deixou, o seu amor de cuidar das coisas. Tá bom, pessoal? Então vamos estar sempre aí cuidando, tá bom? Eu faço a minha parte, você faz a sua. Cada um fazendo a sua parte, né? As coisas vão melhorar. Então, se eu arranco uma árvore, você arranca uma árvore, no final não vai uma árvore na terra mais no mundo, vai ter mais árvore. A árvore ela dá sombra para nós, ela dá fruto, né? Ela dá tudo para nós, a árvore. Ela também, né, dá o oxigênio para nós, para proteger contra a poluição. Tudo ela serve para nós, a árvore, a natureza. Então vamos cuidar. Tá bom, pessoal? É o que eu peço, tá bom? Que Deus abençoe vocês aí. Atendimente, você e sua família, em nome de Jesus, eu peço. Aí tem que cuidar, ó. Tira mato, capina em volta, tira o mato, né? Arranca os matos, não deixa ficar no meio do mato não, porque o mato atrapalha a terra crescer, tá vendo? Aí eu vou capinar aqui pra jogar assim adubo, né? Jogar esterco. Aqui mais para eu cuidar. Eu tinha um mato em volta assim, ó. Não é mesmo? Felipe? Ué. Fala aí, pessoal, aí para cuidar também da natureza, fala aí. Né, Felipe? É verdade. Vamos aí cultivar, né, a natureza. Vamos com amor e carinho, pessoal. Tá bom? Nunca deixa aí arrancar um ar, se você ver, não deixa, tá? Vamos estar sempre plantando árvore, vamos estar sempre cuidando da árvore, porque o abacateira dá uma fruta assim tão gostosa do abacate, né? Você serve para você fazer uma vitamina, um frappé, né? E é uma saúde para nós, né? Para a família, né? Você tem na sua casa um abacate, fazer um frappé, gostou demais. Uma vitamina, fazer aí comer um abacate com açúcar, muito gostoso, não é, pessoal? Aí, que lindo que é a abacateira, não é? A mangueira também tem o suco da manga. A mangueira tem o suco, né? Dá um suco gostoso da manga, né? Quem já tomou suco de manga aí, né? Sabe que é gostoso o suco de manga. Vou chamar mais, também não vou arrumar não. Vou chamar aí, ó. Ó, Romildo? A praca eu tô falando, mas... Vai ficar assim? Aí, Romildo, ó. Não é, Romildo? Tem cuidado, não tem, Romildo? Capinar, né, Romildo? É bom demais, não é, Romildo? Você lembra quando eu estava na roça, Romildo? Capinar café, capinava feijão, capinava arroz, você lembra? Lembra, Romildo? Hein, Quinzão? Tem que mudar o lado aqui. Quinzão, você lembra, Quinzão? Quando nós capinava na roça, capinava feijão, arroz, café, né? Era bom, não era? Ih, Romildão, velho de guerra. Isso aí é o Quinzão, trabalhador.
Né, Quinzão? Aí, ó. Tá sujo demais de mato aí. Seria muito mato nasceu aqui, a braquiária tá subindo aqui, ó. Muita braquiária, né? Aí tá maior do que eu já, você. Tá maior do que eu, pé de abacateira. Já faz 1 ano e meio que tá aqui, ó. Tá maior do que eu já, quase. Demora pra sair, ó. Vai ter uns 2,5 metros, 3 metros de altura essa abacateira. Até mais. Não é mesmo? Aí, ó. Filma ganhando. Marcha boa? Tá, Felipe? Ah? Marcha boa? O problema é que o Romildo passou a cabeça aqui na Não frente. vai não. Passa aí. Aí, ó. Tá bom já. Vendo? Beleza aí, bonito. Você vai apostar ou você não vai apostar? Não vai apostar não, né? É? Não vai apostar não, né? Por quê? Cadê as placas do Ah, carro? mas aí... Isso aqui não é bacana. Agora se você quiser aparecer pra fazer outro...